Olá. Maria, olá. Sou Gonçalo. Tenho 6 aninhos. Vou fazer, juntamente com os meus irmãos, mais um aniversário de vida. Vamos festejar aí. A minha mãe está sempre a rir, porque é muito bem disposta. Alguns dias ela está falar, fala de amor, fala de relações, fala de muitas coisas que ela também vai falar, não é, mãe? A relação com o Gonçalo é muito boa, não é? Somos mãe e filho, isso é que interessa. Relação assim é que é muito bom. Ter relações daquela coisa que a minha mãe já anda há muito tempo a falar, aquela do. Ela e o Pedro já se conhecem há 7 anos. Eu era pequenino, quando já estavam no primeiro aniversário, quando eles estavam juntos. E a minha mãe hoje tem uma data muito especial. Hoje ela está há 6 meses de namoro com o Pedro. Estamos dois juntos, né? Depois de tantos episódios da primeira, segunda temporada, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta e sexta e sétima. Vamos ver como vai ser as próximas entradas. Espero que a minha mãe não se esqueça de mais memórias que ela já tem nestes últimos 15 anos da vida. E então, pessoal, a próxima que vai aparecer, o próximo vídeo é a Paulinha. Beijinhos, até os próximos lindos e lindas e meninas, são meus irmãos e minhas irmãs. Até um beijinho. Obrigada por vocês. Eu quero agradecer aos 9 inscritos da minha mamãe. Graças a Deus ela conseguiu. Pois, houve um ano que a minha mãe sonhava era ter 20 inscritos em menos de 2 semanas ou 3. Era isso, mãe? Era. Pá, continua. É assim. Eu já tenho quase 6 aninhos também. Eu sou a 4 de pequenina, minha de tuja. Estou mesmo de tuxinha. Nasci a seguir a quem? A Madalena, A Madalena, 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 fofinha. A Madalena é muito fofinha. Os meus maninhos são sempre o maior. Eu adoro isto, eu adoro fazer vídeos. É a primeira vez que eu apareço, não é, mãe? é a primeira vez. Eu estou aqui, seguradinha e muito bem protegida. Yay! A minha mãe gosta e ama o Pedro. Ai, a relação deles. Ai, meu Deus, é um amor. Está alguém funcionando? Então, esperem que gostem deste vídeo da Patrícia e tchau! Olá, meus amores! Sou Francisco! E soltei! Viram o meu salto e é boa fashion! Eu também nasci a seguir a Débora e foi muito bom ser bebê. Agora sou uma criança de quase 6 aninhos, né? Yay! Eu estou super happy, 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 e tenho dois dentes e meninos e meninas, esperem que vocês gostem e tchau, até o próximo. Tchau!